Paulo, vamos começar então a nossa conversa com uma pergunta-chave. De onde surgiu a ideia do Jaguaribe Carne? Bom, o movimento em si, ele nasceu da inquietação de alguns moradores que moravam na rua Professor Renato Carneiro da Cunha, que era onde eu morei com Pedro, né, o Pedro, Ivandinho de Carvalho, e alguns poetas que rondavam essa rua, que é da Alberto de Brito, a 12 de Outubro, o pessoal da Vila dos Motoristas ali, Jaldes, professor que hoje é Jaldes, professor Jaldes, né, Aya Mendes. E aí, assim, a ideia era tentar fazer com que a arte que a gente tinha dentro da gente chegasse às pessoas. Porque a gente achava que, já naquela época, a gente achava que as coisas estavam começando a ficar preta, como diz a história. É bom contextualizar que se vivia uma ditadura no país. Exatamente, exatamente. Havia uma censura às artes. Muito bem lembrado. E essa censura fazia com que pessoas que tinham essa coisa da arte na cabeça, certo? Tentassem fazer com que as outras pessoas que estavam fora desse contexto chegassem mais para a gente. E aí a gente começou a fazer atividade. Lá na 12 de Outubro tinha uma associação, não lembro o que era a associação. E a gente começou a passar filme, chamou a Guia Mendes, que trabalhava no DOC, né? Não, vamos passar um filme lá na associação. Vamos passar um filme. Aí a gente aproveitava o filme, aí a gente ia ler poesia, aí um cantava uma música, chamava um ator para dizer. Eu fazia um movimento e essa coisa foi tomando corpo, como diz a história, né? Essa coisa da movimentação lá no bairro, na Associação 12 de Outubro. E assim, cresceu de tal modo que virou um movimento Jaguaribe Carne, e logo em seguida Fala Bairros, que já é um desdobramento dessa cor de Jaguaribe Carne. E a ideia era misturar as artes, música, poesia, pintura. Não existia um padrão. Não, não, porque assim, Pedro Osmar é um cara que hoje as pessoas chamam de multimídia, artista multimídia, né? Então ele desenhava, ele fazia poesia, ele fazia música, certo? E aí juntou com o pessoal da poesia, o pessoal de cinema, como eu falei, os grupos folclóricos que tinha lá nos bairros, tinha muito, andava muito Boi de Reis, os índios de carnaval. Lá em Jaguaribe tinha dois pontos de carnaval, né? Que era na Praça 11, que tinha a associação lá, que o pessoal chamava Associação de Cachimbo Eterno, que era da prefeitura, né? E lá na Conceição, que era o pai daquele camarada meio gordinho que trabalha na TV, que faz programa policial, Moreno. O pai dele tinha os grupos vinham da Lagoa, né, do desfile da Lagoa, passavam lá na Conceição e depois ia lá para Praça 11. Quer dizer, era um bairro muito efervescente culturalmente. Tinha de tudo lá, inclusive a gente, os doidos, né, que tem que ter, todo bairro tem que ter os doidos, senão não anda, não vai para frente, né? Então, Os dois, na verdade, são aqueles mobilizadores, os agitadores não é culturais isso? que movimentam. Exatamente. Doido no bom Os sentido. loucos, é os loucos, né? Porque sem os loucos o mundo não funciona, não, São não os anda, não. dispostos a mudar. Exatamente. Hoje a gente tava conversando com umas pessoas a respeito dessas coisas dos loucos, né? Porque os loucos, por que é que o camarada é louco? Ele é louco porque ele não se conforma com isso aqui. Ele acha que a coisa é maior do que isso. E o E ele mete a Jaguaribe cara. era assim, o Jaguaribe Carne era Exatamente. maior do que aquele padrão, aquilo que se conhecia na época. Exatamente. A gente começava a fazer a música e aí se pensou em fazer uma música diferente. E o que era uma música diferente? Era uma música de experimentos. Uma música que não tinha melodia, não tinha ritmo, não tinha. Era só o que as pessoas chamam hoje de música experimental. Hoje a gente faz esse tipo de coisa no trabalho chamado Música de Livre Improvisação. Naquela época a gente ainda dava uma ensaiada em casa, ainda juntava, ó, tu faz isso, tu faz aquilo, Chico faz isso, Pedro faz isso, Vandinho faz isso, Juntava tá? som de lata. Som de lata com som de cadeira, com som de boca, com som de bater no corpo, entendeu? Então tudo isso a gente experimentava em casa primeiro para depois levar para o palco. Hoje a coisa é mais experimental ainda, a gente não experimenta, não faz nada. Faz tudo na Sobe no hora. palco e começa a tocar.
Certo? Então, isso é um avanço na questão do trabalho da gente, porque a gente, assim, depois de muito tempo, você, quando convive, começa a conviver com uma pessoa, você começa a saber o que é que ela pensa, como é que ela vai agir, né? Quem é casado há muito tempo sabe disso, hein? A pessoa sabe, não, ela vai fazer isso, ou ele vai fazer isso, ele vai fazer aquilo. Então a gente, Pedro está em São Paulo, se ele disser, vamos fazer um show amanhã, a gente faz o show amanhã, entendeu? Porque a gente já sabe como é que um funciona com o outro, sabe? E essa coisa dessa novidade, essa coisa da modernidade, da coisa da música eletroacústica, música minimalista, música atonal, que a gente já procurava naquela época, hoje a gente vê mais. Então nós estamos há o quê? 40 anos fazendo uma coisa que agora as pessoas estão começando a vivenciar, o que é muito bom, né? 40 anos depois. Uma dúvida. Por que Jaguaribe Carne? Da onde veio esse nome, essa denominação, Sim. Essa definição de carne? Jaguaribe a gente sabe, vem do bairro, né, onde surgiu o movimento. Mas por que Jaguaribe Carne? É a história da Semana de Arte de 22, que as pessoas falavam a carne cultural, a gente precisa comer a carne cultural para se alimentar, para alimentar a nossa alma, exatamente para isso. Para transgredir. Então, essa carne que a gente fala no Jaguaribe é a carne cultural que os poetas e os artistas de 22 tanto exaltaram, né? Então, foi daí que veio o nome. O nome Jaguaribe Carne. E a gente, sendo nós de Jaguaribe, né, todos nascidos em Jaguaribe, resolvemos colocar, homenagear nosso bairro com essa grande transformação cultural que foi a Semana Cultural de 22. O movimento atingiu o objetivo que ele queria? De provocar, despertar? Eu acredito que sim. Você vê assim, eu digo acredito que sim, porque até hoje pessoas seguem o movimento de Jaguaribe Carne como uma coisa direcionada, entendeu? Então, por exemplo, naquela época, tá, era eu e Pedro, aí depois Ivandinho de Carvalho. Aí depois apareceu Chico César lá em Jaguaribe. Aí depois foi aparecendo, aí chegou o Escurinho, aí depois veio Jório, aí depois veio o Paulinho de Tarso, aí Águia Mendes. E assim, e hoje em dia existem muitos músicos novos que seguem a proposta de Jaguaribe Carne como uma música que precisa estar no ouvido das pessoas. Né? Tanto é que a gente gravou aquele CD, O Vem no Vento, com a participação com a produção, assim, coletiva, ninguém pagou nada, ninguém recebeu nada, porque foi um disco feito com pessoas que simpatizavam o trabalho de Jaguaribe Carne. Essa música efervescente, politicamente, sonoramente, assim. Também eu acho o seguinte, que a gente nunca vai alcançar o nosso objetivo, porque a gente não quer alcançar um objetivo, entendeu? A gente quer seguir em frente, seguir até quando morrer. Se a gente alcançar um objetivo, o trabalho vai perder a graça, né? Na sua opinião, qual foi o grande legado deixado e que ainda perdura, na verdade, do Jaguaribe Carne? É o grande legado que eu acho que o Jaguaribe Carne deixou para as novas gerações é exatamente abrir portas para que elas compreendam que a coisa vai mais além, entendeu? Que a música, ela pode ir além do que as pessoas imaginam. Então, quando a gente chama um músico para tocar com a gente deixa ele com liberdade total para tocar o que ele quiser, fazer o solo que ele quiser, sabe? E sem nenhum policiamento do que o artista pode fazer. Então, eu digo, Elinho vai gravar com a gente, ele faz um solo, porque o pessoal também é muito perfeccionista demais, né? Aí Elinho foi gravar uma música comigo, aí fez um solo, aí disse, não, esse solo não prestou não. Disse, por quê? Não, porque tem uma nota aqui, homem, essa é a nota que eu queria que você fizesse, entendeu? Quando o Irá vai gravar com a gente, eu digo, meu amigo, toque sua guitarra, faça barulho, eu quero zoada. Eu quero que você bote mesmo para torar, entendeu? Porque é assim que tem que ser. Eu gravei um CD agora chamado Cantos Populares, que só tem música folclórica paraibana. Só que é um disco de música folclórica paraibana com umas pequenas interferências modernas, né? Uma pegada diferente. Uma pegada diferente. Aí tem uma música lá que é um coco de roda.
E o começo era um solo de guitarra. Aí ele fazia o solo, eu disse, cadê o solo? Já fiz 2 minutos. Meu amigo, faça um solo de 5 minutos. 5 minutos no solo não pode? Pode, rapaz. Faça! Aí no disco tem um solo de 3 minutos, foi o que ele conseguiu, que ele disse que não dava para fazer um solo maior do que 3 minutos numa introdução de uma música. Né? Quer dizer, você joga na cabeça de uma pessoa jovem que ela pode, entendeu? Que a gente tem que seguir, que não pode ser o padrão do mercado, tem que abrir, porque a arte é uma coisa aberta, não pode estar fechando portas para a arte. A arte é... A vida é uma coisa aberta, né? Não dá para você ficar... Podando. É, podando, não tem condição. Pelo menos para a gente, não. Paulo, a gente falou muito do Jaguaribe Carne, mas também teve o Fala, Jaguaribe, sim, sim. O Fala Bairro. Sim. Que é, como você mesmo falou, um desdobramento desse movimento. Uhum. Fala um pouco do Fala pra gente, desse desdobramento e de como um complementava o outro, ou interferiu no outro. Conta um pouco pra gente dessa história. Então, o Fala Bairro começou lá em Jaguaribe, nessa associação que ele falei no começo. Associação 12 de outubro. E começou dessa maneira, a gente fazendo atividades e tal, aí depois a gente fez uma atividade, fazia ou na associação ou no quintal da casa da gente, entendeu? A gente passava, ia passar filme, chamava a galera, as crianças, para invadir a casa lá e ficava lá no quintal passando filme e fazendo poesia e lendo e tal. E aí essa coisa foi crescendo. As pessoas começaram a perceber que o Fala Jaguaribe era uma coisa interessante. A gente ia para a rua, se vestia de palhaço, saía com os zabumba tocando, sabe, chamando as pessoas para ir, para ver a atividade. E aí começou a chegar gente de outros bairros. Chegou o pessoal da Torre. Depois de um certo tempo, aí foi criado o Fala Torre. Depois chegou o pessoal de Cruz das Armas. Aí ficou o Fala... Na verdade, teve uma época que tinha... Terminou assim com 10 a 15 bairros que participavam do movimento. Aí assim, a gente perdeu o controle, né? Porque as pessoas queriam que a gente estivesse sempre presente nas atividades e não tinha condição, entendeu? E assim, esse movimento Fala Bairros, a partir desse núcleo que aconteceu em Jaguaribe, na Associação 12 de Outubro, foi muito importante para essa coisa da divulgação dos artistas dentro da cidade de João Pessoa, certo? Porque a gente fazia shows com os artistas de cada bairro, aí fazia um mini circuito, né? O que a gente depois virou circuito das praças e tal, aquelas coisas das coisas mais abertas, mais democráticas, né? E esse trabalho, ele tem um desdobramento muito importante por causa disso, por ter feito que as pessoas, os artistas chegassem em outros locais, que era naquela época era uma coisa dificílima. Era inacessível. Era inacessível. Você fazia um show no Cidade dos Funcionários. Que tinha um Fala Cidade, né? De Jaguaribe, lá para a Cidade dos Funcionários. Como é que eu vou fazer? A gente não conhecia ninguém em Cidade dos Funcionários. Foram as pessoas que vieram, né, até a gente. Rapaz, eu queria fazer essa atividade lá no meu bairro. Entendeu? As coisas foram crescendo porque as pessoas estavam achando interessante o movimento cultural de Jaguaribe e foram levando para seus bairros. Só que cresceu muito. E aí, assim, como cresce muito, que você perde o controle, a tendência é ela ir se acabando, né? Porque também os anos vão passando, e aí vai chegando a televisão, e vai chegando a coisa das interferências mais... como é que a gente fala? Que a gente chamaria de interferência da mídia, né? As pessoas não sentam mais na porta de casa para conversar, entendeu? Não tem mais... Hoje a gente reclama muito, porque faz os shows e não tem público. Mas, meu amigo, as pessoas da geração da gente não saem mais de casa para ver show, não. É muito difícil você sair de casa para assistir um show. Mesmo que seja um show que você gosta muito. Você para sair de casa é uma dificuldade. Tudo é muito difícil hoje, né? Você tem medo de pegar o ônibus. Ou pegar o ônibus é muito chato. Aí não tem carro, aí tem medo de assalto. Aí aquela coisa da modernidade, né? Que atrapalha muito as pessoas viverem normalmente, né? Por isso que eu moro no Sena, que não tem nada disso, e é maravilha. E foi assim que foi arrefecendo, que foi diminuindo o Fala, sim, Bairro? Sim, sim. Foi desse modo, assim, eu acho. De uma forma natural? Eu acho que sim. Foi meio que enfraquecendo, não perdendo força? Não teve nenhuma razão específica para acabar, não. Foi acabando porque... Foram se esgotando. Se esgotando, né? Aí também teve a história do movimento de escritores independentes, que foi um outro desdobramento do Fala Bairro de Jaguaribe, né?
que era o quê? Era o pessoal, os poetas que se juntavam, ia para o viaduto para ler poesia. Ficava lá no viaduto da Major Franco, botava um lençol, enchia de livros e cada um pegava um livro para ler uma poesia, né? Isso passou um, dois, três anos dessa... Mas aí, assim, depois as coisas vão... É porque eu acho o seguinte, tudo tem um tempo, né? Na verdade, né? Tudo tem um tempo para acontecer. Então, você vai, você, no momento você está gostando de ouvir rock, e depois você diz, esse negócio de rock é tempo todo, não, vou ouvir outra coisa agora. Mas aí, esse tempo também existe para o Fala Jaguaribe? Existe. Também. Na verdade, assim, o Fala Jaguaribe foi um movimento, né, que saiu de dentro do Jaguaribe Carne para chegar às ruas, mais amplo, certo? Porque era um movimento que fazia a mistura das artes mesmo, né? Divulgar as artes mesmo, de maneira que todas as pessoas do bairro, daquele bairro onde estava acontecendo, e outras pessoas convidadas fossem para lá para participar da atividade. O mesmo, certo? Não aconteceu com o Jaguaribe Carne? Não. Porque o Jaguaribe Carne é o seguinte... Parece que o Jaguaribe Carne não conhece essa história de tempo. Não. Né? Fugiu a regra. Porque assim, né? É a exceção, Jaguaribe Carne. É porque assim, a gente ainda continua achando que é preciso avançar. Porque a gente acha que é preciso avançar sempre. Então Jaguaribe Carne não morreu? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Porque, por causa disso. Porque é preciso avançar sempre e a gente vai estar sempre... Nessa fila, na primeira fila da vanguarda, que a gente chama, né? Da vanguarda, para que as coisas andem. Porque é muito difícil você ser vanguarda. É muito difícil. As pessoas não têm coragem. É preciso ter muita coragem para você encarar uma coisa que ninguém quer encarar, entendeu? Abrir os shows. Eita, quem vai abrir os shows? Eu vou. Pode deixar, não tem problema não. Sabe? Porque as pessoas têm um medo de sair na frente, vai que não dá certo, vai que o primeiro, não, vai dar certo, bora, eu vou na frente, não tem problema nenhum, sabe? Então, é preciso as pessoas colocarem na cabeça isso, que avançar vai estar sempre, é a primeira coisa que a gente tem que ter na cabeça. E como é que se dá esse trabalho, já que o Jaguaribe Carne não morreu, como é que vocês conseguem ainda conciliar as vidas de vocês, cada um num canto do mundo, do país? Como é que é essa atividade de Jaguaribe Carne hoje? Hoje vocês não moram mais na mesma rua, nem no mesmo bairro. Não. Aí assim, é como eu disse a você ainda agora, a gente sabe como é que um funciona, entendeu? Como é que funciona um ou outro. Águia Mendes, que é o poeta parceiro do Jaguaribe Carne, ele ligou para mim há uns 5 anos atrás e disse, Paulo Ró, eu fiz umas letras aqui e queria que você musicasse essas letras. Aí isso é. Agora é o seguinte, eu quero que você faça umas músicas bem populares. Uma música bem popular, que a pessoa escute e já fique cantando. Essa música popular, eu disse, bom, eu não sei se eu sei fazer isso, mas eu posso tentar, né? Aí ele saiu de Jaguaribe e foi para Lucena, onde eu moro, né, para a gente fazer essa parceria. Só que eu sou uma pessoa que, segundo os outros, tem muita facilidade de fazer música, né? Nesse dia, eu estava realmente, não sei se inspirado, mas com a torneira aberta, como diz a história. O nome do trabalho ia ser Bangala Fumenga. Um nome, assim. É um nome bem extravagante, mas Bangala Fumenga, segundo Águia Mendes, está no livro Casa Grande e Senzala, se eu não estou enganado. Que é um camarada, não é ninguém. Bangala Fumenga é um não é ninguém. E aí, nesse dia, no sábado, eu consegui fazer 16 músicas. Nossa! O que é uma pessoa fazer 16 músicas? É você simplesmente ter sintonia total com o poeta, não é? E mais algumas coisas, não, né? Porque fazer 16 músicas... Aí eu fiz 16 músicas, que era o seguinte. Ele botava um poema na minha frente, eu olhava, lia uma vez, lia outra vez e fazia a música. Isto é, a música já estava dentro de mim, aquela música que ele estava ali. A gente gravava, ele botava outro poema,
eu lia, relia e fazia música. E passava. E nisso foi. E no outro dia ainda fiz mais 5. Quer dizer, essa coisa de como é que a gente está, se a Águia Mendes fizer isso hoje, vai ser a mesma coisa. Entendeu? Se Pedro vier para fazer música comigo, ele vai sentar aqui e vai começar a fazer. Porque a gente, a sintonia é muito grande entre a gente. Né? Quando Chico Sara chegou para mim um dia desse aqui e disse, Roberto, que ele me chama de Roberto, essa música aqui é minha ou é tua, hein? Pra você ver que a gente não tem essa. Aí eu disse, rapaz, eu não sei não, eu vou olhar em casa. Foi justamente esse papel que eu achei com esse show que tinha lá. Era uma música que eu tinha feito. A letra, que é uma coisa inédita, que normalmente não faço letra de música. E ele fez a música. E ele não estava sabendo o que era de quem. Aí lá nesse documento tinha, né? Quer dizer, é uma coisa que... Tá dentro aqui, de vocês. Tá aqui, né? É assim, a gente tá dentro de um círculo que funciona, é uma coisa de alma, né? É uma coisa de alma, não tem como você explicar um negócio desse, uma coisa dessa. Se você conseguir fazer um show, vamos fazer um show com todo mundo, bora. Aí junta a gente aqui agora, toca a música... E sai. Já é. É por isso que o Jaguaribe Carne não vai morrer nunca. Ou pelo menos não enquanto não, vocês estiverem vivos. Eu não sei se as pessoas que, assim, que admiram o nosso trabalho têm essa, assim, essa... Como é que a gente poderia chamar essa? Não é capacidade. Isso não é capacidade. É capacidade dos meninos de hoje. Tem muito mais do que a gente, sabe? Isso aí a gente não tem o que coisar, não. Eles são, assim, pessoas, músicos maravilhosos. Os meninos que hoje tocam com a gente são todos pessoas... Mas é uma sensibilidade, não é? É, eu acho que... E assim, a vontade também, né? Como você, por exemplo, a maioria deles, todos vieram da universidade, da escola, né? Da academia. E a escola, a academia, ela simplesmente, ela fecha, né? Ela molda. Você. E aí, para você sair daquilo ali é um... Dá trabalho. É um problema. O que é não um acontece problema. Com o Jaguaribe Carne, porque a gente transgride tentou, tudo. A gente tentou estudar na escola há um tempo, né? Aí o nosso professor de violão era Vitor Farias, tal, que não dava aula de violão, porque a gente, quando chegava lá, começava a tocar e começava a conversar e não tinha aula, né? E teve uma professora, que esse é um fato interessante, que a professora da gente de teoria era uma freira, irmã veneranda. Ela dava aula na escola Antônio Navarro, que era aqui em Itambiá, ali em frente ao shopping, na época. E aí a gente começou a estudar, tava aí fez um show. E a gente convidou a professora para ir assistir o show da gente. Aí quando foi no outro dia, ela chegou e disse, rapaz, é o seguinte, você não tem o que fazer aqui não. Porque aquilo que vocês fazem ali, as pessoas daqui vão estudar muito para conseguir fazer, entendeu? Então não, vocês podem até ficar se vocês quiserem, mas a escola ela não tem como ajudar vocês para fazer aquele tipo de coisa não, que vocês fazem. Quer dizer, a escola, ela fecha muito a cabeça das pessoas, né? Molda muito, demais. Aí, para você sair daquilo ali é um problema. Você tem que trabalhar. Paulo, a gente está terminando nossa entrevista. Quero agradecer. Ah, eu que agradeço. E o nosso bairro ganha muito com essa entrevista. E com as histórias do Jaguaribe Carne e do Fala Bairros também. Obrigada. Que viva Jaguaribe, né? É isso aí.